Eita glória, paz do Senhor Jesus Cristo para vocês, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Você está na rádio, a rádio também, a rádio da alegria com você, sucesso todo dia. E já é noite, né? Noite de quinta-feira, véspera de feriado. Eu já quero de antemão desejar para você uma feliz Páscoa, uma Páscoa abençoada, uma Páscoa de muita alegria no seu coração. Oi, meus amigos, hoje é dia de festa. Hoje é dia de festa porque hoje tem aniversariante na Rádio TB. Eu quero parabenizar minha amiga Beatriz. A Beatriz é uma grande amiga que sempre aí, né, tem nos dado também o carinho da sua audiência na Rádio JB. Ela ouve a Rádio JB através do Instagram. Porque a rádio também está nas redes sociais, né, gente? Está no Instagram, no Facebook, Twitter, tamo aí. YouTube também, principalmente no YouTube. E aqui no WhatsApp também estamos. Então, quando falo em redes sociais, pode ter que especificar, né? Porque são muitas redes sociais, cada dia mais novas redes sociais surgindo, né? Então, Bia, chamo ela de Bia. Bia, feliz aniversário para você. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, com muita paz, muita alegria e muitas felicidades. Que você realize seus sonhos, que Deus continue te abençoando, te guiando e te dando muitas vitórias. Tá, Bia? Um abração do seu amigo JB. Quero desejar também parabéns para a nossa amiga Selma. A Selma de São João do Monte, a mãe do Gugu e da Patrícia, da Pati, e demais filhos, né? Os quais eu sei todos os nomes. Lembro do Renato, Deus abençoe o Renato também. Todos vocês, Deus abençoe. Aniversário, irmã Selma, muitas alegrias. Deus continue te concedendo muita paz, muita alegria, muita saúde. Você continue brilhando aí na presença do Senhor, dando muitas alegrias a seus familiares. Deus abençoe cada dia mais. Eita glória, aqui tem mensagens para vocês, minhas amigas. A Paula aqui de Belo Horizonte deixou parabéns, Beatriz, muitas felicidades e realizações em sua vida. Deixou para Maria Selma, parabéns à irmã Selma, Deus te abençoe, te guarde, te ilumine, muitas realizações em sua vida. A Eleni da Bahia, hoje os meus parabéns vai para Beatriz e Selma. Parabéns, muitas felicidades, muita saúde e paz. Que o Senhor continue abençoando suas vidas. A irmã Celeste aqui de BH, parabéns, Beatriz, muitas felicidades, muitos anos de vida recheados das maravilhas de Deus. Que seus dias sejam de vitórias e conquistas. Feliz aniversário. Parabéns, minha querida e amada irmã Selma. Desejo a você muitas felicidades, que as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre sua vida, te dando anos de vida com muita saúde, paz e alegria no seu coração. Você, irmã Selma, é uma pessoa muito especial para mim. Que Deus seja sempre o seu condutor em toda a sua caminhada. Te amo muito. Feliz aniversário. Nossa amiga Cláudia de Ouro Preto deixou parabéns, felicidades. A Rita do Pará deixou parabéns, Selma, parabéns, Beatriz, felicidades. A Maria Antônia de Aracruz, Espírito Santo deixou parabéns, felicidades para você, Selma. Deus continue te abençoando ricamente, um feliz aniversário para você. A Maria Antônia também deixou para Beatriz. Olá, meus parabéns, Beatriz. Muitos anos de vida para você, muita saúde e prosperidade em sua vida, felicidades. Nossa irmã Maria Perpétua de Belo Horizonte deixou: oi, irmã Selma, meus parabéns, que Deus abençoe ricamente toda sorte de bênçãos, muitas felicidades, Deus abençoe hoje e sempre, amém. Parabéns, Beatriz, muitas felicidades, amém. Então, gente, vamos de sucesso hoje, nessa noite bonita, para os nossos aniversariantes. Então, gente, continue ligado na Rádio JB nessa noite feliz de quinta-feira. É isso aí, gente. A gente tem encontrado, né, algumas dificuldades para conversar com muitas pessoas, né,
aniversariantes. Muitas vezes a gente não tem resposta. Então, mas eu peço a vocês que tirem um tempinho para conversar com o JB. Eu só quero comemorar aniversário, só quero desejar para vocês tudo de bom. Quem não se sente feliz de comemorar aniversário? Quem não se sente feliz com mais um ano que Deus concede? Então isso é motivo da gente se alegrar, independentemente se é num canal, se é numa igreja, se é num trabalho. Vamos ser mais gratos a Deus por o ano que passou, por mais um ano que Ele nos concede, né, gente? Então, me responda, por favor, quando eu perguntar. E Deus abençoe vocês grandemente. Tem leitura hoje em Amós capítulo 3. É 3 mesmo, JB? Vamos que vamos! A dor não mata se Deus está presente. Só quem caminha com Ele entende o valor de uma lágrima derramada no altar da dor. Se Ele quiser, Ele ressuscita mortos. Ele faz o impossível. Tudo porque Ele é Deus. Mas se Ele não quer que aconteça do meu jeito, eu declaro que eu aceito. E agora o milagre sou eu. Sou eu. O milagre sou eu. Sou eu não vou parar. Vou continuar te adorando, Deus. O milagre sou eu. Eu não vou parar. Vou continuar te adorando, Deus. O milagre sou eu. Se Ele quiser, Ele ressuscita mortos. Ele faz o impossível. Tudo porque Ele é Deus. Meu Deus. Mas se Ele não quer que aconteça do meu jeito, eu declaro que eu aceito. E agora o milagre sou eu.
Amós capítulo 3. Os vícios e maldades de Israel. O anúncio de castigo. Ouvi esta palavra que o Senhor fala contra vós, filhos de Israel, contra toda a geração que fiz subir da terra do Egito, dizendo: de todas as famílias da terra, a vós somente conheci, portanto todas as vossas injustiças visitarei sobre vós. Andarão dois juntos se não estiverem de acordo? Bramirá o leão no bosque sem que tenha presa? Levantará o leãozinho no covil a sua voz, se nada tiver apanhado? Cairá a ave no laço em terra, se não houver laço para ela? Levantar-se-ão no laço da terra, sem que tenha apanhado alguma coisa? Tocar-se-á a buzina na cidade, e o povo não estremecerá? Sucederá qualquer mal à cidade, e o Senhor não o terá feito? Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma, sem ter revelado o segredo aos seus servos, os profetas. Bramiu o leão, quem não o temerá? Falou o Senhor Jeová, quem não profetizará? Fazei ouvir isto nos palácios de Asdod, e nos palácios da terra do Egito, e dizei: ajuntai-vos sobre os montes de Samaria, e vede os grandes alvoroços no meio dela, e os oprimidos dentro dela, porque não sabem fazer o que é reto, diz o Senhor, entesourando nos seus palácios a violência e a destruição. Portanto, o Senhor Jeová diz assim: o inimigo surgirá e cercará a tua terra, e derribará a tua fortaleza, e os teus palácios serão saqueados. Assim diz o Senhor: como o pastor livra da boca do leão as duas pernas ou um pedacinho da orelha, assim serão livrados os filhos de Israel que habitam em Samaria, no canto da liteira e na barra do leito. Ouvi e protestai contra a casa de Jacó, diz o Senhor Jeová, o Deus dos exércitos. No dia em que eu visitar as transgressões de Israel sobre ele, também visitarei os altares de Betel, e os chifres do altar serão cortados e cairão por terra. E derribarei a casa de inverno com a casa de verão, e as casas de marfim perecerão, e as grandes casas terão fim, diz o Senhor Jeová.